Meu nome é Adolfo Quaresma, esse sobrenome eu não sei explicar. Tem gente que na quaresma fica 40 dias sem beber e sem fumar. Talvez esse sobrenome eu tenha dado do meu avô, mas com Adolfo Quaresma, mulherada, é 40 dias de amor! Alô, meus melhores presentes! Obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho de todos vocês que nos assiste todas as quartas-feiras, gente no batente, estão aqui com a gente, ao nosso lado, a nossa companhia. Muito obrigado a companhia de cada um de vocês, viu? Toda quarta-feira estamos aqui com um programa especial para você. É claro, o Talquinejo fazendo o melhor do que você quer, o melhor entrevista que você quer é aqui no nosso programa. E outra coisa, não se esqueça de inscrever no nosso canal, compartilhe, comentem. Faça parte da família Talquinejo, porque você é parte do sucesso desse programa, viu? Muito obrigado a todos vocês que estão aí. E hoje estamos recebendo o nosso grande parceiro, esse aqui é um dos maiores produtores musicais que está fazendo um trabalho maravilhoso com essa equipe, que essa turmada que está vindo cantando bonito aí pra gente. Hoje, nada mais, nada menos, recebendo aqui hoje o nosso grande parceirão, Fael Falado, meu parceiro, nosso produtor também, que trabalha com a gente aqui. E aí, Maiorzinho? Fala, galerinha, tudo bom? Pela primeira vez aqui no programa Talquinejo, queria agradecer toda a galera da produção, a você também, Quaresma. Obrigado pelo convite, viu? É isso aí, tamo junto. E, ele tá a primeira vez assim no sofá, viu, gente? Mas ele tá aqui já tem um tempo, ele é um dos produtores também que fazem parte aí da nossa produção aqui do Talquinejo, e claro que a gente não poderia de trazendo aí e falando um pouco da história da sua vida, né, meu querido? É isso aí. Produzindo muita coisa aí? Muita coisa boa. Cheguei pouco tempo em Goiânia, acredito que tem 8 meses que eu tô aqui, e nesse tempo eu já tenho conhecendo uma galera boa aqui, tá saindo bastante trabalho. Só agradecer, tá tudo lindo. Você é da onde, mano? Quaresma, eu sou de... Na verdade, eu nasci em Mato Grosso do Sul, Campo Grande. Lá no Mato Grosso do Sul. Mato Grosso do Sul. E aí, pequenininho, fui morar em Cuiabá, né? Com a minha família, aos 4 anos de idade, fui morar em Cuiabá. Do meu tamanho, você já estava no Cuiabá? Faz horas. Pequenininho, fui para Cuiabá e morei em Cuiabá até os... Tenho 8 meses aqui, até os meus 37 anos de idade, né? Terra boa também. Mandar um abraço para a galera de Cuiabá que está... Que vai estar assistindo o programa aí. Todo mundo lá, Mato Grosso do Sul e Mato Grosso. Mato Grosso do Sul e Mato Grosso também. O povo bom também, seu povo. Lá também é o agro não para. Um abraço ao pessoal de Mato Grosso do Sul e de Mato Grosso, Campo Grande. Alô, Cuiabá. Um beijo a todos vocês. Top. Compadre, aí é o seguinte, aí você veio pra Goiânia pra trabalhar com produção? Então. Musical? Na verdade, há cerca de uns 4 anos atrás, eu vinha... Por intermédio de um amigo meu, que ele é compositor e ele é cantor também, né? Eu conheci, o nome dele é Ciro Neto, eu conheci ele em Rondonópolis, um período que eu passei em Rondonópolis. Ele me fez um convite para me conhecer Goiânia. E eu vim para conhecer Goiânia, gostei muito de Goiânia, comecei a analisar, daquela época para cá eu já comecei a analisar como que funcionava o mercado da música aqui em Goiânia. E através dele eu vim fazendo esse network com vários cantores, vários artistas aí. Graças a Deus tá fluindo o trabalho. Já tem um bom tempo que eu tô aqui já, cerca de 8 meses, como eu falei. E tô gostando. Terra boa. Né? Bom demais. Goiás é terra do pulmão, ué. Bom demais. Aí você chegou, boa, acabou de completar. Muita gente bonita, muita música boa, muita música boa e só felicidade. Não, graças a Deus, mas bom demais. E ele faz parte aqui da nossa produção mesmo, gente. Ele trabalha aqui no sistema de áudio aqui, que a gente fica aqui e escuta todo mundo aqui. Pra quem não sabe, a gente fica ali por detrás ali das telinhas, né? Aí, dando volume, mixando, masterizando pra galera, pra chegar o áudio com qualidade, não, cara? Ué, chegar aí pra todos vocês. E hoje vamos contar um pouquinho da sua história. Meu amigo Fael Falado, como é que começou o seu interesse aí pela produção? Como é que você entrou na música? Então, Quaresma, eu toco desde os meus 12 anos de idade, né? Bem novinho mesmo. Eu já era bem novinho quando eu senti esse apego pela música. Comecei a aprender violão, os primeiros toques foram com meu pai, que ele também toca violão também, né? Começa daí, né? Aí aprendi os primeiros passos com ele. Fui buscando,
tá aperfeiçoando no violão. Aí toquei em diversas bandas regionais no estado de Mato Grosso. Inclusive, vou mandar um abraço pra galera aí. Caçus do Samba, que fez muito sucesso em Mato Grosso. Você era do pagode? Era do pagode. Bom, bom. Mandar um abraço pro grupo Sambaxé, que eu fiquei lá 8 anos lá. Meu parceiro Thiago, Macalé, Birubiru. Um abraço pra vocês, viu? Eu toquei com algumas bandas, né? Banda baile também. E depois dos 30 anos de idade, eu senti vontade de cantar. Tocava com todo mundo, falei, eu vou cantar, vou montar alguma coisa pra mim cantar, vou fazer alguma coisa diferente. Aí eu ingressei em algumas duplas, né? Sertanejo, montei umas, acho que umas 3 ou 4 duplas sertaneja. É assim? Terrível. Terrível. Foi terrível. Tive uns parceiros terríveis. Sustos. Polêmicos. E aí, nesse período aí, como eu era o que mais tinha interesse pela parte musical, então eu sempre estava em contato com estúdio de gravação. Então, para fazer um material, eu que ia na frente. Ah, tem que gravar os violões. Eu gravo o instrumento de cordas, né? E aí eu ia na frente, gravava, fazia as produções, sempre estava com a galera do estúdio. Certo. E assim, a gente que está no segmento da música sabe que não é fácil custear, né? Gravação não é barato, você tem um acesso a um estúdio bom. Não é fácil não. É um custo alto. Um pouco alto, né? E aí eu fui despertando essa vontade de mexer com produção, né? Algumas vezes a gente conseguia pagar, outras vezes a gente tentava parceria. E eu falei, quer saber de uma coisa? Eu vou montar um estúdio. Um estúdio para mim. Não um estúdio grande, mas vou montar um home studio onde eu possa atender as minhas necessidades, né, da dupla. E atender também alguns amigos parceiros que às vezes não tem condição de estar fazendo aquela gravação. Né? Não tem acesso. Aí foi aí que eu comecei a desenvolver. Fiz algumas parcerias também. Lá de Cuiabá, eu já gravava com alguma galera aqui de Goiânia já. Como que funciona? Aí pegava um projeto de uma música. Né? Digamos que o Quaresma pegou um projeto de uma música aqui sertaneja para produzir. Entendi. Aí falava com o Rafael lá em Cuiabá. Aí eu gravava os violões, gravava o contrabaixo, aí falava com outro músico de outro estado, que sempre tem essas parcerias, né? Aí eu fui desenvolvendo várias parcerias. Tem parceria Fortaleza, Recife, que eu acabei de chegar de Recife, também tem parceria lá. No Rio, gravei algumas coisas. Galera de Minas Gerais também. E aí fui despertando essa vontade e foi acontecendo. Aí, como eu te falei, como eu cheguei há 4 anos atrás aqui e gostei da cidade, vi que é uma cidade que potencializa mesmo a música, e não é só a música sertaneja não, viu, cara? Hoje, tudo, né? Goiânia recebe todo mundo, todo o segmento, né? Pagode tá muito forte em Goiânia, né? E diversos produtores vindo para cá, investidores, eu falei, ó, vou para Goiânia. Vou tentar a vida lá em Goiânia. Estamos aqui, na batalha. Porque Goiânia acaba sendo um celeiro, acho que hoje mais importante, assim, da música sertaneja, né? Mas igual você falou, é o mais forte, mas tem espaço para todo mundo aqui, gente. Lógico. Todo segmento. Grandes estúdios aqui, né? Isso. Inclusive, como a gente está falando de vários segmentos, quero mandar um abraço para a galera do Turma GO62, galera de um grupo de pagode que gravou um pouco antes da Marília falecer, eles gravaram material com a Marília Mendonça também. Mesmo? Onde eu faço parte da produção do trabalho deles, produção musical mesmo, né? Então eu fiz toda a produção do show deles, o show tem em torno de 2 horas e 30. E a Marília participou? Participou, eu ainda não estava aqui. Aí quando eu cheguei, recém eles tinham gravado com a Marília, estava um trabalho grande, ficou bacana o material e infelizmente aconteceu, que a gente sabe o que aconteceu já. Mas é isso aí, é um berço. Goiânia é um berço, recebe diversos estilos. Sertanejo, pagode, pop rock. O piseiro, que tá forte aí. Piseiro! Piseiro. Nossa, o piseiro tá forte mesmo, hein? Piseiro tá forte, ó. Vou te falar. Inclusive, mandar um abraço também pro meu parceiro Pedro Bueno aí. Gravei um material pra ele de piseiro. O nome da música chama Tão Eu.
Foi um feat que nós fizemos, que teve participação da dupla PH e Michel. Né? Eu fiz a produção do trabalho também. Deles. São bons, meninos bons. Você fez o trabalho do DVD novo deles? Não, o DVD novo não. Só esse feat com o Pedro, que ficou bacana. Né? Já ele vai estar lançando aí. Ficou muito bom. PH e Michel é uma dupla muito boa. Já conheci eles há muito tempo e sou fã deles. Cantam muito. Aí fizeram a produção lá com você. Exatamente. E atualmente você está trabalhando com quem? Assim, está produzindo, pode contar? Atualmente? Então, atualmente eu estou, como eu te falei, estou produzindo os meninos do Turma GL62. Que eu faço a produção musical deles, acompanho eles também. Porque assim, Quaresma, como tem 8 meses que eu estou aqui, eu preciso do network, né? Então, assim, eu vim com o intuito de fazer produção. Só que eu vim naquela época da pandemia. Ah, e atrapalha. A pandemia estava travando tudo. E aí eu falei, cara, o que eu vou fazer agora no início? O que eu preciso fazer? Eu preciso do network. Preciso conhecer pessoas novas, preciso fazer contatos. E aí eu comecei a tocar, né? Fiz alguns barzinhos na cidade, alguns regionais aqui conhecidos. Fiz também com o Israel Novaes. Da Novaes. Puta cantora, estourado. O Rei do Arrocha, né? Rei do Arrocha. Fiz também um trabalho com ele na noite. E aí eu precisei fazer esse network, entendeu? Então comecei a tocar. O intuito mesmo era a produção. Mas como eu preciso desse contato, eu acabei tendo que ir para a noite tocar. E até hoje estou aí. Eu faço produção, né? E agrego também a parte do show, porque isso aí me faz ter contato direto com o artista. É bom, né? É bom. Me faz conhecer pessoas novas, então para mim isso para mim é fundamental. E tem o GL62, que eu faço trabalho. Tem a Marina Fonseca também, né? Uhum. Marina Fonseca, ela gravou recentemente um material aqui com o pessoal do Muse Filmes. Uhum. Lindo. Fantástico. Marina Fonseca é uma cantora de Londrina, que eu conheci também por intermédio de um amigo meu aqui. E aí, sempre quando a Marina vem pra cá, eu faço de 6 a 7 datas com ela. Bom, ué. Né? Então, trabalho também com shows. E faço a parte de produção também com a galera. Entendeu? Então, você é bombril mesmo. Faz tudo um pouquinho. Uma coisa agrega a outra, né? E estamos aqui também nos bastidores, né? Do Talk News. Nós temos a oportunidade de tê-lo com a gente. É isso. Conheci o Cleiton. Cleiton Lima. Gravou um DVD lindo aqui. Ó, parabéns, viu, Cleiton, pelo seu trabalho. Parabéns, o menino canta muito. Demais, talentosíssimo. Talentosíssimo. Já esteve aqui no nosso programa. Acompanho ele também. Inclusive, eu participo de alguns lugares que ele toca, eu vou também, acompanho ele, porque é um menino muito talentoso. O Cleiton Lima, eu fiz a produção, realmente, do material de áudio dele, entendeu? Todo o DVD dele foi eu que fiz a parte de áudio e ficou muito show de bola. E através dele que eu vim conhecer a galera, né? E aí, tô aqui no Talk Nejo, fazendo também um trabalho também que eu gosto muito, que é a mixagem. A gente está colhendo a parte do áudio da galera aqui. E tô gostando, viu, Quaresma? Bom demais. Engenheiro. Como é que é, mano? Engenheiro de áudio. Engenheiro, né? De áudio. Você fala que. Fala direito. Mas é bom demais ter você aí com a nossa equipe, né? Que o pessoal aí. O pessoal também trabalha demais. Rafael, que às vezes chega aqui 10 horas da noite, sai daqui 6 horas da manhã. Ele vem fazer alguma coisa assim. Para adiantar o serviço, senão ele morava aqui. Isso, aqui é papo toda hora. Você vê os meninos trabalhando aqui, vai na câmera, vai no cenário. E corre. Vai na tela, corre daqui, corre dali. Aqui não tem isso aí, não. Aí tem o Guilhermão que tá aprendendo também, o esposo da nossa diretora, da Vânia. A Vânia também, para um minuto. Não, o povo aqui trabalha mesmo, graças a Deus. A Vânia tá de parabéns, Vânia, Guilherme, vocês são fera, viu? Tem dia que dia das gravações ele liga 4 horas da manhã, pra ver se eu vou acordar. Porque eu faltei, eu cheguei atrasado um dia, que lascou. Sério? Meio mundo de entrevista aqui. Nossa. Aconteceu isso.
Mas acontece. Eles são gente boa demais, Vânia, Guilherme. É bom. Essa família aqui somou muito na minha carreira. Nossa, esse talquinejo aqui foi uma benção. Tem que agradecer mesmo, eles são fenômeno. O Fael, e você canta também? Também, né? Eu canto um pouquinho, Quaresma. Canta. Assim, eu sou um cara que segura as informações, mas eu vou soltar aqui, ninguém, acho que nem a galera aqui sabe ainda, né? Então fala, conta pra nós. Uma surpresa, era surpresa, né? Agora é uma surpresa. Eu fui recentemente pra Recife, e eu conheci um rapaz aqui em Goiânia, eu fui participar de um clipe dele. O nome dele é Wagner Prado. Certo. Né? Aí o Wagner, participei do clipe dele e tal. Aí ele falou pra mim, depois que terminei, ele falou, cara, deixa eu te fazer uma pergunta. Na hora que ele falou assim, deixa eu te fazer uma pergunta. Você já tirou a barriga. Lá vem bomba. Já sei o que vem aí. Aí ele falou assim, você já cantou com alguém? Já teve dupla? Já fez alguma coisa? Eu falei, Wagner, já tive umas 4 duplas, cara. Mas não virou. Mas não virou em nada. E era um menino que eu admirava, né? Eu tava gravando o trabalho dele. Falei, cara, esse rapaz canta muito. E aí ele falou assim, vamos fazer um trabalho? O que você acha? Aí ele ficou conversando comigo, a gente ficou conversando um bom tempo. Aí eu falei assim, cara, vamos fazer. Aí achamos os investidores aí, bacana. Bom. Fui para Recife, fiquei 10 dias agora lá. Tô preparando um material lá que vai vir aí. Dupla, Wagner, Prado e Rafael também. Tá vindo aí um trabalho. Mas assim, não sou primeira voz, né? Então é exclusivo do Talk Nerd, sabe? Exclusivo disso, do Talk Nerd essa notícia. Oi, eu não sabia. E aí, assim, eu não sou primeira voz, eu sou segunda voz. Mas eu arranho uns pagodinhos, a gente ainda canta ainda, mas primeira Quantos voz. Quantos dias mais ou menos vai lançar a dupla? Nós vamos lançar aqui. Vamos lançar aqui. É aqui no programa. Vamos lançar, vamos trazer a dupla aqui. Eu acredito que 30 dias no máximo ele tá aqui. Aí dá pra gente agendar uma data se tiver. Lógico. Aqui vai estar aberto, você sempre, você sabe. Aí. Todos os nossos convidados, sentou aqui, pode vir a hora que quiser. Menino, um abraço, viu, Wagner? Tô te esperando. Meu parceiro, meu irmão agora, né? Mais que parceiro. Não, e sucesso pra vocês. Jesus abençoe esse trabalho novo aí. Assim, porque a galera pergunta assim, pô, ele é produtor, mas vai cantar também? Algumas vezes a pessoa pensa assim também. É, né? Os mas, preguiçosos que pensam assim. Tem um cara que já trabalha. Rapaz, tem uns produtores igual o menino lá, o DJ Ives. DJ Ives estava estourado aí, né? Antes da polêmica dele, mas ele estava estourado, assim, toda a galera do Piseiro, a Pisadinha, gravando com ele. E assim, o DJ Ives, ele era produtor. Ele era músico do Chão de Avião. E depois se tornou produtor e grava uma galera e começou a cantar também, né? Então, assim, sempre tem uma brechinha pra gente fazer algo que gosta, né? A gente tem que fazer o que gosta mesmo. Isso aí. Então, igual eu tinha falado pra você, você pode vir cá, vamos lançar a dupla aqui. Porque tem gente que a gente convida e não vem, né? Aí fica falando, inventando desculpa, mas não tem problema não. Deixa vocês comigo. Tá enrolado, hein? Já tá na lista ali. Tô vendo ele marcando na lista. Hein, Fael, e esse projeto novo aí vai vir com músicas inéditas? Como é que tá esse planejamento de vocês aí agora? Nós temos 3 músicas inéditas, certo, né? São músicas de uma do Wagner e 2 de compositores da região do Nordeste, que a galera do Nordeste é boa para fazer música, principalmente nesse segmento de sertanejo, meio vaneira, meio pisadinha também. E a gente está programando para fazer um trabalho também de cover, né? Músicas que já são sucesso já, a gente vai fazer um material para a galera. Porque assim, Quaresma, hoje eu penso assim, você precisa dos covers para a galera saber. Ah, vou cantar uma música do Gustavo Lima, já está no sucesso. Vou cantar o Matheus e Cauã. Então, precisa desse material para trabalhar junto com as autorais, porque só as autorais têm que fazer acontecer, né? A galera precisa ver esse material seu na mídia para que ele aconteça, entendeu? Então, a gente vai estar fazendo as 3 autorais e em paralelo também com os covers, para a galera estar conhecendo como que é o nosso trabalho, como que é
a questão do show, como que funciona, né? E é isso. Tá vindo muita coisa boa. Tem bastante ideia, tem bastante ideia. O Wagner também tem bastante ideia. Então, tô só esperando ele chegar para startar o projeto. Ele é lá do Recife? Ele é lá do Recife. Ele é de Recife, não. Ele é de São Lourenço da Mata. É uma cidade que, como se fosse aqui, Goiânia é parecida. Do lado. Do lado, é praticamente colado. Conhecido. Coladinho. É que é parecido com Goiânia? Exatamente, fazem parte do estado de Pernambuco, né? Mas é Recife e São Lourenço são praticamente a mesma cidade. Colado, lugar top, hein? Fui pra lá, conheci praia, curti. Ih, meu irmão, hein? Ai, bom demais. Fiquei 10 dias lá, rapaz, conheci... Da próxima vez você me leva? Levo. Eu vou com o maior prazer. Com o maior prazer. Mas lá vocês cantou, não cantou? Então, fizemos. Eu fiz 7 não, eventos. Não, tipo assim, vocês fizeram show lá? Não, fizemos, ainda não. Ah, fizemos material lá, que nem eu te falei. Acredito que fizemos 7 eventos lá. Ok, ué, então já tá pipocando, graças não, tá, a Deus. Já tá fluindo. Eu achei que só tinha gravado o DVD. Colhemos o áudio, que eu vou estar finalizando quando ele chegar. E colhemos o vídeo também, onde vai estar fazendo os teasers. Tá, tem os blocos, né? Que a galera chama os pupurri. Pupurri. E tem muita coisa boa aí que tá pra vir. Esperar, só ele chegar agora. Minha hora. Ele vai vir, vem logo pra nós botar o trem pra andar. Você compõe também? Não, compor. Eu tenho alguns amigos compositores, e aí sempre quando a gente tá perto, assim, que eles estão compondo alguma coisa, a gente dá aquele famoso pitaco, né? Você coloca uma palavrinha. A música é minha. É. Essa aí é minha. Colocou uma palavrinha, né? Essa música é minha, já pode colocar uma porcentagem pra mim. Mas compor mesmo, eu não tenho esse dom de compor, não. Eu parti mais pra parte de arranjo, pra parte de produção mesmo. Seu negócio é produção. É produção, né? Pega o violão, pega o baixo, teclado, vai fazendo o arranjo daqui, e aí vai ficando bacana. Agora a parte de escrita já não é comigo, não. Mas admiro muito, porque hoje em dia, um cara que compõe, que faz letras boas, com conteúdo bom. Os poetas, né? Com uma linguagem atual, não é fácil hoje, porque o mercado, ele movimenta demais. Uma hora ele tá falando de uma coisa, uma hora ele tá falando de... tipo Jennifer. Jennifer falava o nome de uma... Falava o nome de uma pessoa. Daqui a pouco ele já tá falando do cotidiano, meu cachorro e tal, meu violão e meu cachorro, entendeu? Então assim, o cara tem que estar muito antenado com isso aí, não é só compor, né? Ele tem que estar antenado com o que tá rolando, qual que é a linguagem que tá falando para ele poder estar compondo coisa boa, né? É isso. Rapaz, você tá doido, hein? Eu também admiro demais um compositor. Os poetas, eu falo que é poeta, não falo nem que tem é compositor. Muito, hein? Eu falo que é poeta, né? Tem umas músicas que, nossa, parece que as conversas com a gente e faz a música. Mas na maioria é assim, né? A maioria. Os homens é bravo de caneta. Quando você vê, eles já estão canetando já. Inclusive, ó, os compositores aí que quiser fazer seu material de produção de guia, de áudio. Aqui ele, ó. Fael, fala. Pode falar comigo, viu? Depois só chamar lá no direct lá, a gente vai conversar. Se partir da parte de guia também para produção musical, para finalização da música, pode chamar a gente que a gente faz também. E para entrar em contato com você aí, coloca aí suas redes sociais para a gente. Tem telefone, os telefones estão tudo aqui. Pessoal, me show adiciona... também, né? Show. Daqui 2 meses vai estar pronto o material de show também. Ó, só de arroba Fael Falado, né? Fael com PH. PHAEL, né? Fael Falado, produtor musical. Quem quiser me adicionar no Instagram, lá tem meus contatos também, tem o e-mail. Ou pode me chamar no direct também, que a gente responde. E vamos ver qual que é a melhor forma para estar fazendo o material de vocês, né? Lógico, hein? Com precinho acessível. É baratinho, gente. É promoção do ano, é promoção. Precinho chega de pandemia. É isso, Quaresma. Goiânia é uma terra maravilhosa, assim, eu tô gostando muito, conhecendo muitas pessoas boas aqui. Também, eu tinha um sonho, quando
quando eu vim participar do DVD do Cleiton Lima aqui, eu tinha um sonho em conhecer essa galera. É, né? Porque quem faz parte dos estados mais afastados, eles têm um sonho, saber como é Goiânia, né? Como que é essa questão do sertanejo. Né? Não entendi. Então, assim, eu vim mandar um abraço pro Rafael Terra também. No dia que foi o patrão, né? No dia que foi só risada, que eu falei que eu tinha um sonho de conhecer ele. É. Né? Tinha um sonho de conhecer. É uma referência, né? É, ele para mim é uma referência em vídeos no Brasil inteiro, uma produtora top demais. Então, assim, o pessoal até deu risada no dia. Porque eu falei, ele tá emocionado. Eu falei, não é, porque realmente a gente tem vontade de conhecer, né? É. E assim, Deus tem me abençoado tanto, Quaresma. Amém. Que hoje eu tô aqui trabalhando com vocês, né? Eu sou grato demais por estar trabalhando com vocês. Tenho conhecido pessoas boas, participado de trabalhos que eu nunca imaginava. Você tem uma ideia. Acredito que tem 2 meses atrás, eu sempre fui muito fã do Pinóquio. Maestro Pinóquio. Ele, para mim, foi um dos maiores... hoje, um dos maiores produtores ainda do Brasil, né? Tem diversos outros produtores. Você tá louco, Maestro Pinóquio. Mas ele é pioneiro, né? Então, assim, uns 2 meses atrás, eu recebi um convite para participar de um material que ele estava fazendo. Olha, rapaz, que coisa. Pro cantor Marcos Alberto. Alô, Marquinhos. Um abraço para você, meu querido. Diano, um abraço para você também. E aí eu participei, toquei violão. Tá fotinho dele. Marquinhos, ele esteve aqui com a gente também. Ô, povo bom, viu? Marquinhos, um abraço pra você, Diana. Nosso povo. Família maravilhosa. Família maravilhosa, abençoada. E eu participei desse material dele, duas músicas que o Pinóquio produziu. Gravou lá, né? E aí, o Pinóquio de um lado e eu do outro. Na verdade, eu cheguei lá assim... Em quem que você prestou atenção? Mas no Pinóquio, né? Pra aprender a trabalhar, né? Rapaz, eu cheguei lá, uma recepção fantástica. Não, o Pinóquio é top. Um homem super humilde, me tratou super bem, assim, a recepção foi fantástica. Mas a gente fica nervoso, né? Você tá perto do homem, na hora que ele abriu o Fallen lá, que ele começou a tocar, falei, cara, não acredito que eu tô aqui, não. Um abraço, Pinóquio, viu? Sou muito seu fã. E conheci alguns outros produtores também, né? Conheci alguns trabalhos que eu fui. Eu conheci, por exemplo, o Ivan, que vai passar aqui. O Ivan, eu fui na produção do DVD da dupla Ciro Neto Manuel. Conheci o Ivan lá, tirei fotos também com ele. Ixi, ali também, o homem é violento. Grande produção hoje. Conheci o Glenner, conheci na... O Glenner, grande Glenner. O Glenner, eu conversei com ele cerca de uma hora, assim. Uma conversa, assim, que eu aprendi muita coisa. É bom. Sobre o mercado, ele é muito inteligente. Fui num local que estava tendo aniversário, acho que era da filha dele. E aí eu tive a oportunidade, estava cantando com um amigo meu, eu tive a oportunidade de conhecer ele, conversando bastante. Conheci o Bigair pessoalmente também. Bigair. Fantástico. Excelente músico. É bom, mano. Produção top do Bigair. Então, assim, eu falo que eu sou já me considero uma pessoa abençoada por Deus. Amém. Porque eu tenho pouco tempo, né? Tenho 8 meses que eu estou em Goiânia. Então, se estou conhecendo uma galera boa, estou fazendo o meu network, e só tenho a agradecer. Para mim tá tudo lindo. Maravilhoso, não, tá certo, né? Essa turma que você falou aí, já tá um time aí, seleção brasileira. Cara, são... É a seleção, né? São violentos. Você tava falando assim do Pinóquio, eu tava lembrando aqui as grandes produções do Pinóquio, rapaz. Teve uma, assim, até hoje ele faz parte, acho que de 70% do sucesso da música sertaneja, ele tem uma participação. Não, o Pinóquio, né? ele é fenômeno. Eu falei pioneiro porque ele é um dos que veio mesmo trazendo a produção forte do sertanejo. Graças a Deus. Lógico que existem outros produtores bons também que não, se destacam. Tem muita gente. Você falou do pioneirismo dele, né? É, mas o Pinóquio, ele é fantástico. Os arranjos que ele faz são bem autênticos, né? São arranjos bonitos. E estou muito feliz mesmo, Quaresma, porque é muito pouco tempo, né? Era um sonho estar vivendo isso aqui. Para mim já é um sonho realizado, e pedindo pro Papai do Céu aí que mantenha, a gente vem conhecendo mais pessoas boas,
que as portas vêm se abrindo. E é isso. Eu tô de minha vida, eu tô igual você, eu só agradeço. Porque é acordar agradecendo e dormir agradecendo, porque um dia eu faço o que eu gosto hoje, né? Igual hoje o dia de gravação. Nossa, é um prazer que não tem preço, não tem nem palavras, às vezes, pra gente traduzir, né? O que a gente gosta de fazer mesmo, né? É muito bom quando a gente trabalha com o que a gente quer. Só Deus, obrigado, meu Deus, obrigado. Gratidão. Eu cheguei numa época difícil, não foi fácil, não. E como Deus tem me abençoado, a gente tem que agradecer mesmo. A gente passou, enfrentou tanta coisa. Você sabe que o nosso cenário musical foi um dos mais afetados, né? Infelizmente, né? Musical, a noite, restaurante, casas de show, foi um dos mais atingidos, né? Por essa pandemia. Na verdade, ficamos quase 2 anos parados. A galera que trabalhava... Praticamente 2 anos, né? Praticamente 2 anos. Então. A galera que trabalhava com... Chegava no Réveillon, chegava no Carnaval, que tinha, assim, aquele cachê diferenciado, sofreu bastante, né? E graças a Deus está voltando ao normal, então a gente tem que ser grato por ter passado por essa pandemia. Só da gente estar vivo aqui. Podendo, aí você falou tudo, amigo. Podendo estar trabalhando, podendo estar bem posicionado, a gente tem que dar graças a Deus mesmo, tem que ser muito grato. Sou grato todo dia a Deus por isso. E sempre fazendo que a gente sempre posto para a galera e falo, ó, sou grato. Porque Deus me manteve até aqui, né? Nossa, a gente viu muita tristeza que aconteceu na pandemia, perdemos muitos amigos no meio da música. Perdi alguns amigos no meio da música, fora da música também. Então, gratidão. Gratidão demais por estar aqui hoje. Os planos é nosso, o sonho é nosso, né? Mas os planos e o que prevalece é de Deus mesmo. Exatamente. E Ele sabe o que faz e entregar tudo na mão dEle, que tudo dá certo, né? Papai do céu é que direciona, né? É isso, cara. Doido, é top isso, mãe. Parabéns, velho. A gente se preocupa mais com os arranjos mesmo na produção e a segunda voz ali. Eu sou um segundeiro estilo Marrone. Não, então você é o melhor do Brasil. O Marrone é top, velho. Não, o Marrone é fera, cara. O Marrone, a galera tira onda com ele. Tira onda. Mas é porque ele é cegado, ele não fala nada. Ele deixa o pau quebrar, tá tudo bom. Ele é violento, o cara é fenômeno, canta muito. Tá doido, pra mim é um dos grandes. Eu sou assim, vozinha lá no fundo, só pra cumprimentar a primeira do parceiro que canta violento, né? Só pra dar um clima, né? E a gente fica mais na produção, né? Fazendo os arranjos, criando. Pelo jeito, você gosta do pagodinho. Eu gosto. Gosto bastante. Não, mas o pagode é bom mesmo. Eu te falei, eu fiz parte lá de dois trabalhos grandes em Cuiabá. Num deles lá eu fiquei 8 anos, né? Uhum. Então era... Pois é, né? Muito tempo pegou tocando o pagode mesmo, né? Não tem como, né, Quaresma? A gente vem pra terra do sertanejo aqui, mas não tem como. O pagode tá com a gente também. Não, tá. Não, eu gosto mais de pagode, mano. Eu acho bom demais. É bom. Quino, sabadão, a feijoada, aquele trem. Às vezes vai aniversário de um companheiro nosso, tem um pagodinho, é bom demais. Carnaval tá chegando aí. Ai, esquete. Pois é, meu amigo Fael falado. Fael, que nós... Aqui temos também para te falar, em nome do programa Toque Ninja, é gratidão a você também pelo trabalho maravilhoso que você faz com a gente aqui. Né? A gente sabe que a trajetória nossa é fazer o que gosta. Né? E Deus vai abençoando, vai iluminando, vai tirando os trem ruim mais ou menos. E a gente, quanto mais fortalecer a fé, mais as coisas abrem os caminhos para nós. Né? E ficamos muito felizes. Eu estou satisfeito de ter esse bate-papo aqui com você, contar um pouco da sua história, porque isso é importante, né? A gente gosta aqui, eu sempre, né, nas nossas reuniões eu falo que eu quero trazer todo mundo aqui. Eu quero trazer agora um road. Trazer um road. Pra a galera conhecer. Tá marcado aí, eu quero trazer todo mundo aqui. Eu quero trazer o cara que tira fotografia, eu quero trazer o produtor, o cantor, eu quero trazer o cara, até o caminhoneiro do caminhão que leva o trem, eu quero trazer, porque é importante saber fazem parte, né? Porque assim, gente, o artista, ele tá ali, mas tem tanta gente em volta dele que vocês nem têm noção, gente, vocês nem têm noção, que faz cada coisa para aquilo ali funcionar, né? Para acontecer o trabalho redondinho, acontecer o trabalho. Vai muita coisa, né?
É muita gente envolvida, desde os regionais até os artistas nacionais, né? Não, mas todo mundo. Todo mundo precisa de um... Porque o cara, a partir do momento que o cara vira um artista, que ele vira um cantor, então ele já tem gente ali por volta dele. Às vezes ele pode estar fazendo um botequinho, mas sim, ele já tem um amigo dele, um primo dele que já leva o violão, já está ajudando o cara. Agora, quando o cara já vai crescendo mais, aí já tem a equipe maior, eu acho bonito assim, ó, o trabalho de uma equipe, né? De uma, sim, equipe de... A equipe que viaja, né? Que pega e sai de casa e vai, e o pau vai quebrando e tal. É acreditar no sonho mesmo e trabalhar e fazer o que gosta. É isso. E o que nós desejamos a você, meu amigo, é que você tenha muito mais sucesso. Pode contar com o Talk News sempre que você quiser. Traz a dupla aqui pra gente estar fazendo um lançamento legal aqui, tá bom? Com certeza. Fazer um outro programão com o seu parceiro aqui. Vai ser uma honra pra nós, viu? Tá fechado. Mas fora isso, você não sai daqui não. Fica aqui com nós. Vamos ficar. Eu que sou grato, Quaresma. Sou grato a todos vocês por ter me recebido bem aqui, né? A gente se diverte bastante, gente. Quando o Quaresma falou assim que quer conhecer todo mundo, é porque realmente é preciso entender o que está por detrás dos bastidores, né? É. Que a gente vem, corta o dedo, aperta o dedo, monta a câmera, né? O Wander cortou o dedo ontem. Nossa Senhora, é uma correria para montar o cenário. Aí o som tem que estar redondo, as câmeras bem posicionadas, imagem... 100% para poder levar o melhor para vocês. Então tem todo um trabalho mesmo. Sou grato demais por vocês terem me recebido. Viu, Quaresma? Que isso, a gente que agradece. Você, Vânia, Guilherme, o Rafa. Aqui é só Rafael, né? É só Rafael. Aqui é só Rafael. Agora trabalha só com o Rafael. Queria mandar um abraço, posso mandar um abraço? Fica à vontade, meu querido. Queria mandar um abraço para toda a minha família que está lá em Várzea Grande. Cuiabá, que também Várzea é uma... Várzea Grande. Já fui lá. Várzea Grande é coladinho ali em Cuiabá também. Top. A minha mãe, meu pai, meus dois irmãos também, que estão marcando presença. Que estão em Cuiabá também, marcando presença. Que estão lá em Cuiabá, provavelmente vai estar assistindo. E queria mandar um abraço para minha esposa também, ficou lá em casa. Minha esposa me ajuda também, viu, cara? Amém, ela ajuda mesmo. Não, quando eu falo que quando a pessoa acha uma pessoa que ama assim, ah, Maria, soma. Aí guerreira. Só sucesso. Aí que o cara faz sucesso mesmo. Chega nas produções dos DVDs, ela que corre, ela vai lá que dá o rec. Eu tô, às vezes estou tocando com a galera. Boa, é uma benção, né, mãe? Não, ela é maravilhosa. Um beijo, Nenê, te amo. Bom demais, parabéns. Mídia, né? Parabéns pelo seu profissionalismo, que eu conheci você como profissional, pela sua pessoa, que agora eu estou te conhecendo, você contando a sua história, e por esse cara que você é, velho. Você está de parabéns, viu? Obrigado. Deus te abençoe mesmo, pode contar com a gente aqui. Nós estamos à sua disposição sempre, viu? Tá certo, obrigado, viu? E mais uma vez, muito obrigado a cada um de vocês do fundo do meu coração. Gente, vocês são a peça fundamental desse programa, tá bom? A audiência de cada um de vocês, não se esqueçam. Compartilhem, comentem, curtem e faz o que você quiser, porque o programa é de vocês, tá bom, moçada? E quarta-feira que vem estaremos aqui a partir das 19 horas, esperando a cada um de vocês. Que Jesus Cristo, nosso Salvador, o nosso Senhor, o Príncipe do Universo, ilumine a todos vocês que sempre acompanham e apoiam e assistem o Talk Nerd, viu?